cozinha preta regata. Atrás de mim tem uma parede branca e do meu lado esquerdo um oratório. Eu sou cadeirante. Bom, hoje essa live é uma super live com dois atletas aí especiais, né, paralímpicos, medalhistas, um exemplo aí de luta, né, e muita inspiração de vida aí para gente. Hoje eu também estou com a presença do André Anselmo, que aí o meu companheiro de vida, de luta, um parceiro aí, né, nessa caminhada quando a gente fala de militância e inclusão. Antes da gente iniciar a live, eu vou passar a palavra para o André e em seguida para os nossos convidados. Bem-vindo, André. Lu, muito obrigado. É sempre um prazer estar reunido com o pessoal do PSD Inclusão. Eu também sou pessoa com deficiência, tenho baixa visão, e é sempre muito bom compartilhar experiências e dialogar com pessoas que contribuíram e que contribuem positivamente com a causa das pessoas com deficiência. Então, é isso aí, vamos junto, tá? Obrigada, André. Um prazer de novo aí compartilhar a telinha com você. Vou passar a palavra para o nosso convidado, Pedro Lau, Pedro Neves, que é o coordenador de mobilização, né, do PSD Inclusão de forma nacional. Pedro, obrigada, bem-vindo aí. Antes de mais nada, faça as palmas da inclusão. Em seguida, a gente tem o Clodoaldo. Boa noite, pessoal. Eu sou Pedro Neves. Eu sou homem negro, careca. Estou usando um óculos, uma armação fina. Estou de camisa verde, com a logotipo do clube no meu lado direito, uma logo de um patrocinador no lado esquerdo. Atrás de mim tem uma persiana fechada e estou aí para contribuir um pouco com vocês, um pouco da minha trajetória, junto com meu grande amigo, o Tubarão das Piscinas, Clodoaldo Silva. Vamos bater um papo aí muito construtivo nessa noite de quarta, de quinta-feira. É isso aí, Pedro. Obrigada. Clodoaldo, meu amigo, o homem que pôs fogo no Maracanã, seja super bem-vindo aqui na página do PSB Inclusão. Eu acho que seu microfone está fechado, Clô. Aí. Agora sim, agora vocês me ouvem. Que maravilha! Muito boa noite, Lu, minha grande amiga, né? André, que bateu um papo aí logo no início. Meu grande amigo Pedrão, né? A gente já viajou, já competiu aí para Pan-Americano, para Olimpíada. Nossa intérprete de Libras, Ana Paula, né? O PSB Inclusão, inclusivo e politicamente correto, como tem que ser. E eu sou moreno, né? Tô com a barbicha, um cavanhaque, não que é meu estilo, galera, mas é que eu tô com preguiça de poder fazer a barba. Por isso eu tô com esse cavanhaque, esse bigode ridículo. Tô com a camisa azul, né? Sentado numa cadeira de rodas. Atrás de mim tem uma janela com uma persiana. E ao longo dessa live maravilhosa, vamos falar um pouco do Clodoaldo Silva, um pouco do esporte paralímpico. E como o esporte serve para uma ferramenta de inclusão, pessoal? É isso aí, meu amigo. Quero agradecer também aqui o apoio e a realização dessa live. O apoio do Instituto Biomob, que cedeu para a gente a maravilhosa intérprete de Libras, a Ana, que vai estar aqui o tempo todo com a gente. Vou fazer a autodescrição da Ana. A Ana é uma mulher morena, né? Você quer fazer a sua autodescrição, Ana, ou eu faço? Fica à vontade. A Ana é uma mulher morena, tem um cabelo comprido preto um pouco abaixo do ombro. Ela está usando um óculos de armação, né, um óculos de grau. Ela está usando também uma blusa preta e atrás dela tem uma parede branca. Bom, quero agradecer também ao PSB Nacional aí pelo apoio, pela realização da live. Bom, bora começar? Vou passar a bola para aí para o André e a gente começa o nosso super bate-papo aí com essas duas inspirações do esporte. Obrigada pela presença de todos. Estou acompanhando no chat. Enviem as suas perguntas, compartilhem essa live e curtam muito.
Obrigado, Instituto Biomob, obrigado, PSB, e bora lá, André, está com você. O microfone dele, né? Meu microfone estava desligado, desculpa. Pessoal, então essa é a continuidade de uma série de lives que o PSB Inclusão vem realizando. Esta live, inclusive, dá sequência a um projeto do PSB Inclusão que vai discutir a autorreforma, a pessoa com deficiência, a autorreforma do Partido Socialista Brasileiro, a importância da participação e da representatividade de pessoas com deficiência dentro dos partidos políticos, e hoje nós vamos falar um pouco sobre a importância do esporte para acabar ou eliminar as desigualdades sociais. Está conosco aqui hoje o grande tubarão, Clodoaldo Silva, e o nosso grande amigo Pedro Neves. Então, a minha primeira pergunta agora vai ser direcionada ao Clodoaldo Silva. Espera aí que eu fiz alguma coisa aqui. Desculpa. Estou cego também. Minha pergunta primeiro vai para o Clodoaldo Silva. Clodoaldo Silva, diz que o tubarão já nasce nadando. Mas você nasceu na areia, bicho. Nasceu no sertão, no nordeste do país. Como foi que você foi parar nas praias desse nosso Brasil? André, meu garoto, legal essa tua pergunta, né? E, galera, eu não estou em casa, né? Eu estou em um localzinho que vai ter um pouquinho de barulho, então não se assustem com barulho, porque, nesse momento, a galera aqui ao lado está assistindo Vasco e Flamengo, Flamengo e Vasco, inclusive o Cruz Maltino já fez um gol, então, se alguém gritar alguma coisa, é por causa do jogo que eles estão assistindo. Mas, dentro disso, e respondendo a tua pergunta, André, sou lá de Natal, do Rio Grande do Norte, nasci com uma paralisia cerebral, falta de oxigenação durante o parto, e o bairro que eu morava, ele era muito mais conhecido pela criminalidade e pela violência, né? Então, era periferia de Natal, era uma comunidade, e, em decorrência da minha paralisia cerebral, minhas pernas nasceram cruzadas e dobradas. E, ao longo da minha infância e adolescência, fui fazendo várias e várias cirurgias, onde a minha última cirurgia foi aos 16 anos de idade, e ali o meu médico recomendou a natação como processo de reabilitação. Entrando na reabilitação, entrando na fisioterapia, eu, no mesmo local, a equipe paralímpica do Rio Grande do Norte também nadava naquela piscina, e aí foi um pulo para eu olhar para eles e falar, caramba, os caras têm uma deficiência mesmo que eu, uma dificuldade igual, né? E eles são campeões, por que não? E aí comecei a me dedicar, isso em 96. E dois anos depois, já comecei a participar do meu primeiro campeonato, que foi no Rio de Janeiro, cidade que eu estou morando atualmente, e depois daí não parei mais. Depois daí foram 5 mundiais, 5 para Pan-Americanos e 5 para Olimpíadas. Então, foi uma carreira, mas tudo isso começou como fisioterapia lá no Natal, no Rio Grande do Norte, André. E olha a importância, Clodoaldo, desse processo de reabilitação da fisioterapia, o quanto a fisioterapia é importante na vida das pessoas com deficiência e o quanto ela ajuda a promover a autoestima, a readequação, a requalificação do indivíduo, não apenas para com a sociedade, mas para com ele mesmo. Mas eu vou fazer uma pergunta também para o Pedro Neves, que também é atleta para PAN, atleta para Olímpico. Pedro, você é um jovem que basicamente órfão, foi criado pela sua tia e numa N situações. Também é um rapaz negro, um rapaz com deficiência e que cresceu numa das comunidades mais violentas do Rio de Janeiro. Então, você é um jovem que tinha condições de carregar consigo todos os estigmas e ser mais um aviãozinho do tráfico ou mais um traficante no morro do Rio de Janeiro.
O que mudou a sua vida? O que transformou a sua vida e o que te ajudou a ser esse homem que você é hoje? Então, André, boa noite, mais uma vez. Ouvindo a fala até do Clodô aí, falo Clodô que já é o costume já das viagens. Como o Clodô, como eu, nós viemos da periferia, viemos da comunidade e vencemos, né, tanto ele quanto eu, vencemos as barreiras da sociedade. Quanto ele, como eu, éramos improváveis para a sociedade. O que eu poderia ser para a sociedade? Negro, deficiente. Vindo, mãe faleceu aos 2 anos de idade. O pai não tinha condições de criar. Fui criado por uma tia, mas 5 primos. A probabilidade de eu ingressar para o tráfico, devido aonde eu morava, dentro da comunidade, era muito grande. Mas eu venci essa barreira e virei uma referência dentro do esporte paralímpico, ao qual eu fui à busca de trabalho na minha adolescência, encontrei a ANDEF, a Associação Niteroense dos Deficientes Físicos, onde eu fui atleta junto com o Prodô, e ali, dentro do trabalho, eu conheci o esporte paralímpico. E ali foi uma transformação da minha vida, onde que foi dentro do esporte, eu encontrei a possibilidade de estar me empoderando pessoalmente como cidadão, como atleta, como homem, porque o esporte me doutrinou e me fez quem eu sou hoje. É isso aí, é o esporte como ferramenta de transformação social. Agora, o Clodoaldo, você vem de uma cidade do Rio Grande do Norte, um estado do Nordeste do país, com pouco recurso, e aí você descobriu a sua vocação para nadar. Mas entre você descobrir a sua vocação para nadar e você conseguir chegar onde você chegou, quais foram os principais desafios que você teve que superar? André, né, o Pedrão, né, me conhece bem, é legal, tem um amigo, são todos meus amigos, né, mas como eu e o Pedrão já viajamos bastante juntos, temos muitas histórias para contar, né, de vitórias, de estar no lugar mais alto do pódio, de superação. É claro que tem outras tantas histórias que a gente não consegue falar porque são censuradas para o horário, né, Pedrão? Mas seguindo nessa tua pergunta que você me fez, André, cara, a principal dificuldade foi a falta de acessibilidade, né? Se em grandes cidades, em grandes estados, já temos essa dificuldade, imagina Nordeste do Brasil, Natal, Rio Grande do Norte, naquela época. Não tínhamos ônibus adaptados, então a primeira grande dificuldade era realmente poder sair de casa. Só que na minha infância e adolescência, eu nasci com essa paralisia cerebral, eu nasci com essa limitação. Além de mim, eu tenho 3 irmãs e 1 irmão, né, em casa. E se eu tenho um grande ídolo no esporte, que é o Ayrton Senna, eu tenho uma grande ídola na minha vida, que é Dona Maria das Neves, que é a minha mãe. Por quê? Porque eu tenho esses 4 irmãos, nenhum tem deficiência. Mesmo assim, a minha mãe me tratava de uma forma igual. Se eu tinha que tomar palmadas, eu tomava. Se eu tinha que ficar de castigo, eu ficava. E com isso, eu cresci. E a grande lição que a minha mãe passou foi que você tem que conseguir o que você quer pela sua capacidade e pela sua potencialidade, e não pela sua deficiência. Então, houve muitas dificuldades, né? Uma dessas grandes dificuldades foi a falta de acessibilidade. Mas quando eu entrei no esporte, a outra grande dificuldade foi a falta de patrocínio. Foi os empresários acreditarem que uma pessoa com deficiência pode ser campeã. E teve uma época que eu nadava, treinava e estudava.
E quando eu ia para os campeonatos internacionais, principalmente, eu fazia meu currículo, né? Colocava uma breve apresentação, colocava os títulos que eu já tinha, falava da cidade do país que eu ia, falava das minhas chances de medalhas e ia para as empresas bater na porta para poder apresentar esse projeto. E as poucas que eu conseguia apresentar, eu falava para o empresário, né, quais as chances de medalhas, o que era o campeonato, qual era o objetivo. E depois de eu falar, o empresário chegava para mim e dizia: gostei do teu projeto, vou te dar uma ajuda. Só que eu não queria uma ajuda, eu queria um patrocínio. Mesmo assim, eu agradecia a ele e falava que ia usar a marca dele, né? E ele chegava e falava: não preciso usar minha marca, eu estou fazendo isso só para ajudar. E o que eu vi ali? Eu vi um preconceito e eu via que o empresário e a maioria deles não queria associar a sua marca à pessoa com deficiência, porque talvez não visse capacidade, né? Só que depois dali, o esporte paralímpico ele foi crescendo, ele foi evoluindo, ele foi tendo visibilidade, mas as principais dificuldades, respondendo a tua pergunta, foi a questão da falta de acessibilidade e de patrocínio. André? Clodoaldo, essa é, no meu ponto de vista, eu não pratico esporte, eu sou ruim do esporte. Se eu for correr, eu caio. Também nado pouco, não consigo atravessar uma piscina pequena. Não é minha vocação. Eu admiro muito as pessoas que têm essa vocação do esporte, que identificam o esporte como um algo seu. E você, um cara que trouxe tanta visibilidade para o paradesporto, um dos maiores medalhistas paralímpicos do Brasil e do mundo, e eu fico, às vezes, muito inconformado com a ausência de investimento do Ministério do Esporte no paradesporto. Eu acho que o Brasil precisa urgentemente olhar para essa modalidade do esporte como essencial, inclusive para trazer dignidade, dar dignidade à pessoa humana. Agora, qual que é a sua opinião com relação à ausência de investimento federal no paradesporto? O que que acontece hoje, André? Desde 2005, e eu costumo dizer, respondendo a sua pergunta, eu tenho que ir lá atrás, né? O Brasil, a primeira participação paralímpica foi em 72. Desde 72 até 2000, a gente vinha ganhando medalhas em cima de medalhas, ganhando grandes conquistas, fazendo grandes campanhas paralímpicas. Só que em 2004, pela primeira vez, o esporte paralímpico ele foi para a TV. Pela primeira vez, lá em Atenas, em 2004, todos os jornais, seja impresso, seja televisivo, naquele momento, já começava a internet também ter o seu espaço. E Atenas, em 2004, os Jogos Paralímpicos, ele começou a ser visto pelos brasileiros. E ali, o Brasil ganhou 14 medalhas de ouro e só dali eu saí com 6 ouros e uma prata. Voltando ao Brasil, algumas leis começaram a ser feitas, né? E uma das grandes leis foi o Bolsa Atleta. Então, hoje, o Ministério Federal, o antigo Ministério do Esporte, desde 2005, ele tem 5 níveis de bolsa. A primeira é a bolsa estudantil, a segunda, a bolsa nacional, a terceira, a bolsa internacional, a quarta, a bolsa olímpica e paralímpica, e o quinto nível é a bolsa POD. Então, essa é uma bolsa tanto para o esporte olímpico e paralímpico, onde o atleta primeiro, segundo ou terceiro colocado, ele tem esse benefício. Mas é claro que não beneficia todos os atletas. Aqueles que estão começando, eles ainda têm dificuldades de conseguir investimento. Eles precisam ter um trabalho, tem que ter um trabalho e investimento para a base,
tanto do Olímpico quanto do Paralímpico. Lá em 2001 também foi criada a Lei Agnello Piva, que destina 2% das loterias ao esporte olímpico e paralímpico. É claro que tem essa ajuda, tem, mas que poderia ser muito melhor para que outros Pedros Neves, né, outros Clodoaldos, pudesse estar representando o Brasil da forma que tem que representar, né, porque quando a gente está no lugar mais alto do pódio, quando a gente ganha medalhas, outras pessoas com deficiência vão nos ver e vão falar: caramba, se os caras conseguem, eu também posso fazer o mesmo, André. Clodoaldo, obrigado por enquanto. Agora eu vou fazer uma pergunta para o nosso amigo Pedro Neves, medalhista para PAN, medalhista para Olímpico, meu amigo Pedro Neves, que é primo de quarto grau da Branca de Neve. Pedro, você, o neguinho que sai da favela, que tem uma deficiência, que superou alguns estigmas já logo na infância, o que você sentiu no momento em que você ganhou a sua medalha para PAN? Qual foi a sua realização? O que significou aquele momento na sua vida? Então, André, até chegar lá, para sentir esse sentimento, foi uma trajetória um pouco dolorida. Por quê? Assim como o Crodô lá atrás achou dificuldade para o treinamento, para investimento no esporte, eu também encontrei para treinar aqui no município onde não tinha estrutura. Então, eu tinha que correr na rua, eu tinha que salto de distância, eu não tinha local de treinamento, eu tinha que treinar na areia da praia. Então, quando eu descia o morro correndo, eu subia o morro correndo no treinamento, vinha aquelas brincadeirinhas de preconceito: pô, tá treinando para correr da polícia, isso e aquilo, pô, para com isso, seu maluco, tá correndo à toa, isso e aquilo. Mas eu não dei ouvido para a sociedade, eu acreditava no meu objetivo, eu acreditava no meu potencial e aonde eu poderia chegar e aonde o esporte poderia me impulsionar. E aí, com isso tudo, veio o Parapan de Toronto 2015. Foi minha primeira aparição, né, dentro da seleção brasileira, a qual muitos até não acreditavam que eu participava das competições. Foi até uma conversa minha com o meu sobrinho, um dos meus sobrinhos, quando eu cheguei em casa da viagem, ele falava: caraca, tio, você realmente conseguiu, para mim você comprava suas medalhas nas suas competições. E eu cheguei e mostrei para ele a medalha de ouro que eu tinha conquistado. Mas o sentimento de você estar ali em cima do pódio, recebendo a medalha e o hino nacional tocar, e você vê aquela, toda aquela história, todo aquele sofrimento que você passou nos treinos, lesões, momentos que você ficou sem treinar e você querendo treinar e você não podia treinar por causa de lesões. Então, foi muito, muito dolorido mesmo. E ali de cima do pódio, passou uma vida na minha cabeça, a qual eu não conseguia me mover de tanto êxtase, de felicidade, de alegria. Eu só queria chorar. Só queria chorar e agradecer a Deus pelo feito que ele me proporcionou a fazer. Então, é uma emoção ímpar, não tem explicação do quando você recebe uma medalha. Independente de quantas medalhas você recebe, todas as medalhas têm um significado especial. Pedrão, e me intrometendo, né, na sua fala, você está chegando para o final, é engraçado que você fala, né? Que achavam que compravam as medalhas. E eu, sempre, você me conhece, eu sempre fui um cara muito bem-humorado, e quando as pessoas me viam, né, me conheciam lá em Natal, no Rio Grande do Norte, o pessoal já chegava para mim e falava: Clodoaldo, e aí, vamos ganhar a medalha de ouro? Né? Que a pressão e a cobrança é muito grande. Só que as pessoas vinham para mim e falavam: não era que eu desse o meu melhor, não era que eu pudesse estar indo viajar, já era para eu ganhar medalha de ouro. E aí, eu brincando com eles, você falando, eu me lembrei. E eu falava para eles para tirar a responsabilidade de mim. Quando eles chegavam e falavam: e aí, campeão, vamos ganhar medalha de ouro?
E eu falava, pode deixar, se eu não ganhar, eu compro a medalha, mas eu trago. Né? Então, essa era uma estratégia, mas quando. E o legal da medalha de ouro, e você, a gente já conversou várias vezes sobre isso, nós sabemos o real valor dessa medalha, e não é só estar no lugar mais alto do pódio, não é só para mostrar que nós somos melhores do que qualquer outra pessoa. Porque essa medalha de ouro, poder estar no lugar mais alto do pódio, isso vai dar incentivo e motivação para outras pessoas falarem, caramba, o Pedrão conseguiu, o Clodoaldo também. Então, se eles conseguem, a gente também pode fazer o mesmo. Né? Então, é legal, e eu acredito, Pedrão, né, já, o André está aqui como mediador, mas eu já quero fazer a pergunta para o Pedrão, né, se alguma pessoa, algum atleta, já chegou para você e falou, caramba, Pedrão, comecei a competir por causa de você, porque eu te admiro. Isso já aconteceu? Rodô, respondendo sua pergunta, eu ia completar a sua fala depois, respondendo essa pergunta sem você me perguntar. Aconteceu de atleta hoje, eu sou coordenador de projeto de um clube, então eu venho trazendo novos atletas paralímpicos, mas a maior importância que eu senti na minha vida, na referência, como referência dentro do esporte, foi quando eu cheguei do Canadá, Crodô, eu desci do caminhão, do corpo de bombeiro, e veio um jovem me abraçar. Quando o jovem me abraçou, ele só estava com duas pistolas na sua cintura. Por quê? Ele veio me abraçar e chorando. Cara, você conseguiu. Porque eu tinha um projeto social dentro da comunidade que dava fundamentos do atletismo e ele era um dos participantes. E ele saiu e entrou para o tráfico. Ele não continuou no projeto e entrou para o tráfico. E ali ele me viu chegando, ele falando assim, porque as pessoas falavam que aquilo dali não ia levar a lugar nenhum. E eu cheguei lá, do outro lado do mundo, e representei o Brasil, representei a comunidade do Morro do Cavalão. E quando ele me viu, ele fez questão de ser o primeiro a me abraçar. Ele me abraçava e chorava, pô, você conseguiu, você conseguiu. E eu ali comecei a conversar com ele, comecei a dialogar com ele, e depois conversei com ele posteriormente, e ele saiu do tráfico, ele largou o tráfico, pois é um homem, pai de família, tem sua casa, trabalhador. E aí você vê a importância da sua imagem, da sua figura como atleta, como representante, a importância que você leva. O que você pode fazer para outras pessoas? E com isso, hoje, eu também tenho outros atletas que falam, cara, eu quero ser igual a você, quero treinar e ser igual a você. E isso é muito legal. Isso nos motiva a estar representando o Brasil em alto nível. E hoje, Clodô, não sei se você já observou, eu não estou mais no atletismo, eu estou no taekwondo. E o taekwondo entrou no ciclo olímpico e paralímpico. E hoje eu venho trazendo jovens aqui de Niterói para a prática do para-taekwondo. Pois eu sou o terceiro do Brasil da modalidade e quero estar representando também o Brasil nos próximos jogos do Parapanamericano, que será em Santiago do Chile. E quem sabe sair de lá com uma medalha e continuar escrevendo a minha história. Fala, André. Ô Clodô, a gente sabe que você é um amante do esporte, mas a natação não era o único esporte que te atraía. Fala um pouquinho da sua trajetória para a gente do futebol. Ah, garoto, essa história é muito boa. Cara, como eu falei, né? Tem uma grande ídola na minha vida, que é Dona Maria das Neves. E Dona Maria das Neves, ela sempre falava, meu filho, não queira ser melhor que ninguém, mas você não é pior. Então, se você quer ser jogador de futebol, se você quer ser presidente do Brasil, se você quiser ser qualquer coisa, vá lá, enfrente e faça o seu melhor. Então, eu nunca tive dificuldades de me integrar, né? Até por esse meu jeito bem-humorado, esse meu jeito comunicativo, eu sempre chegava nos locais. É claro que no início tinha uma dificuldade de preconceito, de discriminação, mas isso eram as poucas pessoas, porque a maioria me abraçava, a maioria me acolhia.
Eu sempre, você tem o copo d'água e você sempre tem a forma de você ver. Ou ele vazio ou cheio. Eu sempre via ele cheio. Eu sempre dava importância para a galera que me acolhia, né? E na escola, tive minha vida acadêmica, eu me integrava com pessoas com e sem deficiência, sempre fui líder de classe, sempre fui líder da escola, né, nos grêmios estudantis. Cheguei a viajar até quando estudava para outros estados representando a escola. E por ser essa pessoa bem-humorada, essa pessoa que entrona, né, que gostava de entrar em todos os lugares, eu jogava bola com os meus amigos. E eu tenho paralisia cerebral, consigo ficar em pé, e naquela época eu ficava com a muleta. E em 94 teve um torneio entre classes e fomos jogar esse torneio. Eu era o goleiro da equipe, né, só dava para ficar no gol, e aí eu ficava embaixo das traves. E quando a bola vinha, eu jogava a muleta para um lado e pulava para o outro. Isso nunca dava certo, eu sempre tomava o gol. E aí acabou o campeonato, a gente saiu na sexta colocação, André, saímos na sexta colocação e todo mundo ganhou a medalha de honra ao mérito. Mas eu vou contar um segredinho para vocês aqui, que a gente só saiu nessa sexta colocação porque só tinham seis times jogando, né? Então nós saímos na última, mas é muito mais bonitinho falar que saímos na sexta colocação, André. Ai, meu amigo. Eu sei que você é turista, eu sei que você gosta de viajar, eu sei que você coleciona viagens como um hobby, mas conta alguma coisa divertida que te aconteceu em alguma das suas viagens, Clodoaldo. Cara, eu vou pensar, deixa eu ver, eu vou contar, não, aquela eu não posso, tem uma outra, não posso, peraí, é que a maioria é censurada para o horário. Mas brincadeira à parte, André, né? Cara, em 2010, né, campeonato da Holanda, nós temos muitas histórias engraçadas, mas no campeonato da Holanda, campeonato mundial de natação, lá em Eindhoven, né, eu estava treinando para competir, estávamos treinando e eu fui fazer o aquecimento. Sendo que é engraçado, para chegar até a piscina, nós tínhamos um degrauzinho que esse degrau descia para a gente poder chegar até a borda da piscina, se jogar, começar a treinar ou começar a competir, né? Naquele momento eu estava treinando e aí eu fiz meu treino, beleza. Saí da piscina, pela borda da piscina, sentei na cadeira, só que eu estava todo molhado, né? E aí fiz a volta na cadeira para poder subir o degrauzinho, sair para me trocar. Só que como eu estava todo molhado, eu comecei a rodar a cadeira e fui subir o degrauzinho e não consegui subir porque estava escorregando, né? Estava escorregando e eu acabei caindo na piscina com a cadeira de rodas. Só que o mais engraçado, quando eu caí com a cadeira de rodas na piscina, eu já pensei, caramba, vou mergulhar e sair na frente para que a cadeira de rodas não possa bater em mim. Foi isso que eu fiz. Caí com a cadeira de rodas na piscina, mergulhei e saí lá do outro lado. Quando eu levanto, quando eu submergo, né, eu passo, levanto e olho, tinha três pessoas para segurar a cadeira de rodas e o Clodoaldo ninguém. Aí eu pensei, caramba, a cadeira de rodas dos caras tem mais cuidado que Clodoaldo Silva. Essa é uma das histórias. Vamos ouvir um pouquinho a Luciana. A Luciana quer fazer uma fala também. Vamos ouvir um pouquinho a Lu. Oi, voltei. Está uma delícia ouvir as histórias de vocês, mas eu queria te fazer uma pergunta, ô Clodoaldo. Eu estava lá no Maracanã, né, na abertura lá das Paralimpíadas, e eu até me arrepio de lembrar, porque foi um momento único e muito, muito, muito emocionante. E aí eu queria que você contasse um pouquinho desse momento, e enquanto você conversa aqui, bate esse papo com a gente vai ver algumas imagens lá desse momento único e incrível.
Como foi para você fazer a abertura aí das Paralimpíadas? Isso aí, legal, né? Essa tua pergunta, solta o vídeo aí que eu vou falando por cima, né? E esse momento, Lu, você estava, né, 7 de setembro de 2016. Nesse momento, eu estou em frente aí a vários degraus, sentado na cadeira de rodas, com a tocha paralímpica, e lá em cima tem a pira paralímpica. E por alguns segundos, né, não só o Clodoaldo, mas o Maracanã, que tinha mais de 70 mil pessoas, o mundo todo vendo aquelas cenas, chovendo pra caramba, começou a abrir rampas. E aí, através das rampas, né, eu consegui estar começando a me movimentar para poder acender a pira dos jogos. E aí começa a minha subida. Vocês podem ver também que está caindo muita chuva, né? E eu estou subindo a rampa para poder acender a pira dos jogos. Para mim, foi um momento incrível, um momento emocionante, porque eu nunca imaginava que um cara lá de Natal, no Rio Grande do Norte, que nasceu numa periferia, pudesse, em 2016, com os Jogos Paralímpicos aqui em casa, acender a pira dos jogos. Então, essa honra, só quem teve mais Olimpíadas foi o Vanderlei Cordeiro, que é do atletismo, colega de modalidade do Pedrão, se bem que o Pedrão hoje está no Taekwondo, né? Mas, e na Paralimpíada, eu tive essa honra. E aí eu fico imaginando, caramba, quando é que vai ter uma outra Olimpíada? Quando vai ter uma outra Paralimpíada aqui no Brasil? Não vai ter, né? E aí chega o grande momento, o momento do acendimento da pira dos jogos. Eu não sabia o que eu pensava. Era uma mistura de sentimentos, até mesmo porque eu estava me aposentando, ia me aposentar aí, né? Depois iam começar os jogos. Nesse momento foi acesa a pira paralímpica do Rio de Janeiro. E nesse momento também é algo que me deixou muito feliz, né? Eu não esperava ter sido convidado, mas eu fiquei muito feliz porque isso vai ficar na história, né? E aí eu já passo essa pergunta para o Pedrão. Pedrão, 7 de setembro de 2016, na cerimônia de abertura, onde é que você estava? Rodô, eu estava em casa, eu assisti a abertura, mas por umas questões pessoais, e eu estava muito mal, porque eu vim do 2015, campeão do Parapan-Americano, de um salto de distância, de Toronto, e eu estava pré-convocado para Rio 2016, e meu nome não saiu na listagem da competição do Rio 2016. Por questões técnicas, mas aquilo dali me deixou muito mal, me deixou muito para baixo, e eu assisti muito pouco da Paralimpíadas. Assisti a abertura, me emocionei te vendo ali, subindo aquela rampa, falei, cara, é incrível, eu poderia estar lá, não estou lá, mas estou aqui, mas admirando um grande amigo subindo aquelas rampas ali, tacando fogo no Maracanã. Foi muito, muito emocionante e gratificante te ver lá. Isso aí, tacando fogo no Maracanã, um momento único na minha vida. Né? E o grande legal, depois eu vou jogar para a Lu, né? Porque eu quero saber, eu sei que a Lu estava no Maracanã, estava assistindo, quero saber da emoção dela como espectadora. E depois, Lu, você vai complementar a minha fala, e o Pedrão também, porque essa cerimônia de abertura passou uma grande mensagem para a gente, não só os brasileiros, mas passou para o mundo. E qual foi essa mensagem? A mensagem é que pode haver degraus, pode haver escada, pode, mas se houver uma rampa, todo mundo chega no mesmo lugar. E quando a gente fala todo mundo, não é só uma cadeira de rodas, é qualquer pessoa com qualquer deficiência e, principalmente, é uma pessoa com mais idade, é uma pessoa que quebrou uma perna, está usando uma muleta, uma bengala, é um carrinho de bebê, é uma moça de salto alto, ou seja,
a rampa ela é importante para todas as pessoas. Então, primeiro para a Lu, né, para poder dizer, ela estava no Maracanã, mas a emoção de me ver colocando fogo no Maracanã e poder debatermos isso da importância da acessibilidade das rampas. Lu? Nossa, Clodoaldo, assim, eu vendo as imagens agora, eu volto lá naquele momento, confesso que eu estou bem emocionada, assim, com o coração disparado, porque foi um momento único, assim, e ainda eu olhando, assim, toda a dificuldade, quando você chegou lá na frente das escadas e elas começaram a abrir e formar aquelas rampas para você conseguir acessar, eu fiquei pensando assim, puxa vida, quantas vezes na vida a gente chegou diante aí de uma dificuldade ou de uma barreira e a gente olhou de um lado para o outro buscando uma saída e você não desistiu porque, né, você parou ali, olhou, não, eu vou conseguir alcançar. E foi lá, debaixo de chuva, eu estava ali assim com o meu coração tão apertadinho, porque eu sei que a dificuldade, né, além de ter, né, a questão da rampa ser íngreme, tinha a questão da chuva e de você estar ali num esforço e manter a tocha acesa e manter aquela tocha acesa naquele momento também, tinha um valor simbólico do sentido da esperança, sabe? De que um dia a gente vai conseguir chegar lá, né? E que a gente vai sim conseguir avançar com políticas públicas, com acessibilidade, com respeito e com equidade. Que por mais que a rampa seja longa, né? E que a dificuldade de ultrapassar essas barreiras sejam difíceis, a gente não deve desistir. E você não desistiu, e aquele momento foi único e lindo, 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 lindo. Quando a gente pensa em acessibilidade, a gente tem que pensar que essa acessibilidade é para todo mundo. Então, é importante a gente olhar, né, com esse olhar inclusivo, pensando que aquilo que a gente está desejando ali naquele momento é um futuro inclusivo, é um futuro igual para todos, né? É um futuro de esperança, e mais do que isso, é um futuro de participação. A gente precisa acreditar, as barreiras existem, mas a gente vai conseguir ultrapassar. Obrigada por esse momento, assim. Eu me sinto muito sortuda de ter a oportunidade de ter você aqui comigo, falando um pouquinho sobre esse momento, que foi único. Obrigada. Eu te agradeço. Momento, aí, pode falar, André, vai lá. Aquele momento, Clodoaldo, em que você acende aquela pira, você não acendeu apenas a pira dos Jogos Olímpicos, você acendeu o farol que clareia a trajetória de toda pessoa com deficiência que quer vencer através do esporte, que quer socializar, que quer viver o esporte. Você acendeu um farol que ilumina na escuridão as pessoas com deficiência que amam e são apaixonadas pelo esporte, e é esse o legado que você nos trouxe, e é isso que representa para mim aquele momento. Então, assim, a gente fica muito emocionado mesmo, porque é um marco histórico na vida de todas as pessoas com deficiência. Obrigado mesmo. Agora vamos dar um momentinho para o Merchan, vou fazer um Merchan aqui do PSB Inclusão. O PSB Inclusão lançou a cartilha de acessibilidade. Essa cartilha você pode baixar no site da Fundação João Mangabeira, www.fjmangabeira.org.br/PSB Inclusão. A gente vai colocar aqui embaixo depois o site para você fazer o download do guia. Você pode fazer o download dele em PDF ou, para você que é cego, pode fazer o download do audiobook do guia de acessibilidade do PSB Inclusão. Nós sorteamos, o PSB Inclusão ficou muito feliz com a sua aceitação para fazer essa live, Clodoaldo.
E aí, quando a gente disse que você estaria conosco, nós fizemos, então, uma inscrição para um sorteio entre as pessoas com deficiência do PSB Inclusão, para que elas entrassem aqui ao vivo e te fizessem uma pergunta. Então, esse é o momento. Nós vamos ouvir uma das pessoas inscritas, Edilamar Carvalho, pessoa com deficiência, coordenadora do PSB Inclusão no Distrito Federal. Edilamar, faz a sua pergunta. Primeiro, boa noite a todos. Eu sou Morena Clara, tenho cabelos lisos e estou nesse momento com o cabelo amarrado. Ah, no fundo tem uma parede branca, tem uma tatuagem no meu ombro direito. E primeiro falar tanto para o Clodoaldo quanto para o Pedro que sim, é uma honra estar participando dessa live aqui com vocês. E que inspiram, sim, vocês inspiram as pessoas com deficiência a saber que não tem limites. Gosto muito de esportes, não pratico, assim, Olimpíadas, algumas coisas, mas pratico esportes. Estava comentando com a Luciana que hoje, por exemplo, foi um dos dias que eu estou vindo do Saracubixeque, estou fazendo para canoagem, estou adorando e faço outros, vamos colocar assim, outros eventos. Já fiz rapel, já fiz escalada, já fiz rafting, então eu gosto do esporte, porque eu sei que ele é uma abertura grande. E assim como eu sei que mudou a vida de vocês, faz uma diferença muito grande, eu queria saber tanto do Pedro quanto do Clodoaldo, nesse meio termo, nesse tempo de esportes, de conquistas, de vitórias, ninguém pensa numa área política. Vamos aí o nosso deputado federal Clodoaldo, nosso deputado federal Pedro, quem sabe nessa área, não sei. Já passou isso por vocês alguma vez? Apesar do incentivo do esporte? Clodoaldo, e aí, você Pedrão, responde? Quer começar? Eu respondo. Respondo você, porque eu já tinha falado pra caramba. E aí você responde e logo depois eu vou atrás de você. Manda ver. Beleza. Edilamar, então, em 2016, eu vim a candidato a vereador aqui no município de Niterói. Me veio, devido a essa representatividade que o esporte me proporcionou dentro da comunidade, dentro da periferia onde eu nasci e me criei. Então, a pedido de amigos, me veio essa solicitação. Pô, você tem que vir como candidato, ser nosso representante lá na Câmara de Vereadores. Eu vim, infelizmente, não consegui. É, 2020, eu vim novamente pela segunda vez e também não consegui, fiquei ali no meio do caminho, mas nada pode nos paralisar. Eu acredito nesse objetivo, acredito nesse sonho, eu tenho uma convicção que temos que ter pessoas dentro da nossa área que conheça realmente a nossa realidade de pessoas com deficiência, as nossas necessidades para estar lá dentro, lutando e militando pelos nossos direitos. É, aí, agora, ouvindo para o PSB, estou retornando ao PSB, e ano que vem estarei lançando, já falar aqui ao público, hoje eu já me considero pré-candidato a deputado estadual do Estado do Rio de Janeiro. Então, esse sonho, essa vontade, essa garra de ser um representante do município, do Estado, temos que ter gente capacitada, representante da pessoa com deficiência dentro da bancada parlamentar. E eu quero ser uma dessas. Perfeito saber disso, Pedro. Adorei. Já conte comigo para trabalhar. Eu serei cabo eleitoral, com certeza. Beleza. Vamos juntos. Boa, garoto. Isso aí, muito legal, né? É bom saber isso do Pedrão. Obrigado a você que está nos acompanhando aqui nesse bate-papo, nessa live, fazendo parte, né, desse momento e fazendo essa pergunta e respondendo para você, garota. É, o que eu posso te falar é que dessa água eu nunca beberei, mas nesse momento eu não tenho essa pretensão de poder estar seguindo uma carreira política, né? Mas, como eu falei, eu não sei amanhã, eu não sei depois, mas o que eu aposto, o que eu entendo é que sempre eleições, né, seja para vereador, prefeito, seja para âmbitos maiores,
muito o segmento, ele sempre, na maioria das vezes, apoia uma pessoa que está falando pela pessoa com deficiência e não tem deficiência. Ele não vive isso dia a dia, né? E eu vejo que muitas pessoas com deficiência, eles se candidatam para algum cargo, mas não recebem o apoio do segmento. E a gente, a gente apoia outras pessoas que não têm nada a ver com o segmento. Então, eu não tenho essa pretensão, mas sempre que uma pessoa com deficiência tiver o interesse de se candidatar para poder estar estando nesse cenário, eu apoio, né? Eu tenho esse interesse em apoiar, em estar ao lado, porque a gente sempre luta por essa autonomia, por essa independência. Então, nada melhor do que ter uma pessoa com deficiência no executivo, no legislativo, para mostrar mais uma vez que nós somos capazes, que nós temos potencialidade. Então, eu não penso, mas com certeza o Pedrão, já colocando aqui a sua pré-candidatura, eu apoio, né, porque é uma pessoa com deficiência, é uma voz que com certeza vai nos representar muito bem nessa questão da política. Espero que tenha respondido a sua pergunta. Com certeza respondeu, Clodoaldo. Eu agradeço, agradeço ao Pedro. E falar para você que realmente acontece essa situação. A pessoa com deficiência geralmente ser representada por outro sem ser deficiente. E como a gente já usa o nosso lema, nada sobre nós sem nós, sim, temos que mudar. Nesse exato momento, o que o PSB Inclusão vem tentando fazer é exatamente isso. Colocar pessoas com deficiência que somos capazes para estar lá, sim, para nos representar, para colher os nossos direitos, defender os nossos direitos. E é nesse sentido que a gente tem que apoiar nosso possível candidato, Pedro Neves, a deputado, presidente, seja o que for, né, Pedro? É assim que a gente chega lá. É isso aí. Muito obrigado, amiga. Isso aí. E é nesse sentido que o Partido Socialista Brasileiro ele vem trabalhando, né, para garantir a legitimidade na representação das pessoas com deficiência. Durante muito tempo, a causa das pessoas com deficiência, as pessoas com deficiência foram utilizadas como massa de manobra ou como capital político de determinados candidatos. Mas o PSB entendeu que não faz sentido isso e que é importante as pessoas com deficiência ocuparem todos os espaços possíveis e imaginários, inclusive os espaços políticos. E, nesse sentido, o partido vem apoiando a participação das pessoas com deficiência dentro da sua estrutura, está num processo agora de adequação do seu site, dos seus meios de comunicação, para que a comunidade cega e a comunidade surda consigam acessar todas as informações produzidas pelo partido. O partido se preocupa com as pessoas com deficiência, se preocupa com a realidade dessas pessoas, e é por isso que nós estamos aqui hoje. Nós vamos ouvir a nossa outra convidada, que é a Ariane, e vai fazer uma pergunta também para o Clodoaldo e para o Pedro. Na sequência, a gente vai ouvir uma fala de encerramento do Clodoaldo e do Pedro. Ariane, que é coordenadora do PSB Inclusão em Bauru, município do estado de São Paulo. Ariane, sua pergunta. Olá, boa noite. Para mim, eu quero agradecer por estar aqui, pela oportunidade. É um prazer enorme. Sou fã de você, Clodoaldo. Acho você demais, sabe? Eu acho, inclusive, que a política está perdendo você. Você tem que entrar para a política, meu amigo. Entendeu? Você tem que fazer mais diferença ainda na vida das pessoas com deficiência, sabe? Mas eu sou uma pessoa... Ah, deixa eu me descrever, perdão. Desculpem, perdão. Eu sou uma mulher branca, tenho os cabelos curtos, bem curtos, desfiados, tenho os olhos castanhos, o cabelo castanho também. Estou vestindo uma regata laranja,
né? E sou uma pessoa com deficiência, sou cadeirante também, tive sequela de paralisia infantil. Atrás de mim tem, eu tô na sala aqui de jantar de casa, atrás de mim tem a porta do quarto, as portas da cozinha aqui do meu lado direito. E, enfim, eu tô vestindo a camisa também, eu sou amante do esporte. Eu não sou, nunca participei de nenhuma Olimpíada e nem de esportes a nível de competição. Mas eu jogo tênis em cadeira de rodas, né? Agora com essa pandemia, infelizmente, a gente está parado, mas já jogo tênis atualmente em cadeira de rodas, já joguei handball, o HCR4, e um pouquinho de basquete há um tempo atrás. Eu gosto muito, fiz um pouco de natação também, quando eu era criança, né? E o esporte sempre esteve muito presente na minha vida. Mas, assim, eu acho, inclusive, penso que o esporte é a segunda forma mais completa de inclusão para nós, pessoa com deficiência. A primeira é o mercado de trabalho e a segunda é o esporte. Porque é no esporte que nós nos sentimos inteiros, assim como nós nos sentimos inteiros trabalhando, ganhando o nosso pão de cada dia, né? Enfim. Então, eu penso assim, que nós temos que estar em todas, infiltrados, nós, pessoas com deficiência, estarmos em todos os lugares para que nós sejamos marcantes e possamos fazer a diferença que é tão necessária para a nossa sociedade, né? Então, mas a minha pergunta vai caber aos dois, é uma visão também que eu tenho, né? Eu acho que quanto mais pessoas com deficiência estiverem inseridas na política, eu acho que vai ser muito mais fácil nós resgatarmos todos os nossos direitos enquanto pessoa com deficiência, né? E, então, a minha pergunta cabe para os dois, né? Se tivesse um governante hoje ouvindo vocês, o ministro do esporte, ou mesmo o nosso presidente, por exemplo, qual a mensagem que vocês dois deixariam enquanto pessoas com deficiência e atletas respeitados como vocês são, né? Que mensagem vocês dariam de incentivo para conscientizar os nossos gestores e governantes? Qual a mensagem? Ariane, obrigado pela pergunta. Vou começar a responder, aí depois o Pedrão responde, mas obrigado por você estar nos acompanhando, participando da live, né? E você falou, antes de responder a tua pergunta, fazer um complemento, né? Como você falou, o esporte é a segunda ferramenta de inclusão e você mencionou o trabalho, né? E nós temos uma lei de cotas, nós temos tantas leis voltadas para o segmento da pessoa com deficiência que teve seu início, né, na Constituição de 1988 e já naquele ano já constava muitos direitos e deveres para a pessoa com deficiência. Só que, infelizmente, não há fiscalização. Nós também temos a 9050, que é a lei, que é a BNT, né, onde obriga os estabelecimentos, os lugares a ter uma mobilidade urbana acessível, mas, infelizmente, não há essa fiscalização. Então, respondendo a tua pergunta, né, tendo um gestor, tendo um presidente e governadores nos ouvindo, que apenas possa seguir a Constituição, que apenas possa seguir a lei, porque a gente não está pedindo porque nós somos coitadinhos. E eles não têm que fazer, por favor, isso está na lei, isso tem que ser cumprido. E até está sendo sancionado, até está sendo tramitado no Senado, né, uma lei que, a partir do ano que vem, se essa lei não tiver... Cada prefeito das cidades não tiver um plano diretor, um projeto para acessibilidade, os prefeitos eles podem entrar na questão de improbidade pública e perder o seu cargo e ser impeachment. Ou seja, é lei em cima de lei para beneficiar o segmento da pessoa com deficiência. E muitos me perguntam, Clodô,
Se você fosse um presidente, se você fosse um político, qual lei você faria para as pessoas com deficiência? E eu falo que eu não faria nenhuma, porque as nossas leis, a nossa Constituição, ela é a mais completa de todo mundo em questão da pessoa com deficiência. Só que não tem fiscalização, não tem penalidade. Então, as pessoas que estão nos escutando agora, o que eu gostaria é apenas que eles cumpram a lei, porque não é favor nenhum para nós, e sim um direito que nós temos. Espero ter respondido a tua pergunta. Muito obrigado, Ariane. Agora eu vou passar a palavra para o Pedrão. Fala aí. Boa, Crodô, boa. Botando adendo aí na sua resposta, a minha resposta também é essa. O cumprimento da lei, porque a Constituição ela é completa, só basta ser cumprida. Infelizmente, o que não é cumprida. O que eu queria apresentar mais mais respeito pelo segmento da pessoa com deficiência como um todo, como deficiente auditivo, visual, a saúde mental, independente da classe da deficiência, da classificação da deficiência, como toda, a deficiência como toda. É só cumprir a lei que está ok. O que o Clodô colocou aí, muito legal, não tem que criar mais leis. É só o cumprimento. Tem que cumprir as que já existem e fiscalizar. Hoje estava batendo um papo até com o André à tarde, falamos sobre isso. E vou acrescentar mais, Clodô. Você começou lá atrás, como eu, você já se aposentou, estou me aposentando, e qual foi o programa de transição de carreira que você encontrou no meio do caminho, Clodô? Não existe um programa de transição de carreira. Hoje vivemos aí realidade de atletas que conviveu com o Clodô, que conviveu comigo, que morreram nas ruas. A rua, trazendo medalha para o país, representando o país, infelizmente, acabou o esporte, foram largados ao canto. Não tem um programa de pós-carreira do atleta paralímpico. Ou não tem investimento dentro do esporte paralímpico. O pós-carreira, muito menos. Hoje eu participo, vou falar até um pouquinho rápido, André, eu participo de um programa de transição de carreira do paraatleta. Hoje eu trabalho dentro de uma empresa, uma grande empresa multinacional, onde eles me liberam para treinamento, para competições, mas eu tenho que exercer uma carga horária dentro da empresa. Porque quando eu me aposentar das competições, eu tenho um cargo a cumprir, eu tenho que cumprir as 40 horas, como diz a Constituição, como diz a lei. Mas o que acontece? Muitas pessoas, tipo assim, foi uma instituição que criou esse programa. Mas por que os parlamentares, por que o governo não lança um programa esse nacional para que todas as empresas tenham que implantar esse programa dentro das suas empresas? E aquele atleta paralímpico, quando se aposentar, ele ir e cumprir com sua demanda de trabalho. Infelizmente, hoje, tem empresas que pegam um atleta paralímpico, dá um salário, ele recebe aquele salário ali, não precisa nem ir na empresa. Infelizmente, isso eu digo que estão burlando o poder, a Constituição, estão burlando, porque para não cumprir, isso daí é uma discriminação com a pessoa com deficiência, porque eles não querem a pessoa com deficiência dentro da empresa. Então, não, toma salário aqui, fica lá, vai competir, não precisa representar a empresa, não precisa nada. Isso é um preconceito. Infelizmente, isso acontece. Mas o que eu diria que é somente cumprimento das leis, cumprimento da lei que já existe, vamos fiscalização, fiscalização, somente isso. Muito obrigado, acho que eu respondi. Claro, obrigada, eu que agradeço. Olha, desejo sucesso para você, viu, na sua candidatura. Se eu morasse no Rio de Janeiro, votaria em você, com certeza. É isso aí, pessoal. Cada um obrigado. Tem uma vocação, cada um tem uma vocação, cada um tem um chamado. O Pedro está seguindo um outro chamado, que é um viés político, mas o Clodoaldo não deixou de contribuir positivamente para a causa das pessoas com deficiência. Ele poderia ter encerrado a carreira, ele poderia ter pegado o dinheirinho que ele acumulou ao longo desses anos de trabalho e ter ido lá para Paris viver de boa e ficar tranquilo. Mas não foi essa escolha que o Clodoaldo fez. O Clodoaldo continua trabalhando,
dioturnamente para conscientizar, para incentivar e valorizar as pessoas com deficiência. E é isso que André, eu admiro cada vez mais você, Clodoaldo. Fala. Isso aí. E indo até para minhas considerações finais, né? Depois que eu pendurei a minha sunga, se os jogadores de futebol penduram a chuteira, eu pendurei a minha sunga em 2016. E o que eu posso falar é que hoje eu não parti para uma carreira política, mas o que eu posso falar é que trabalho muito mais agora do que quando treinava e competia. Porque logo depois eu comecei a ser comentarista de esportes paralímpicos pelo Grupo Globo. Hoje eu presto consultoria de acessibilidade e inclusão para várias empresas do Brasil, apresento projetos de acessibilidade e inclusão para algumas cidades também do país, e hoje eu sou embaixador da Secretaria de Acessibilidade do Rio de Janeiro, né? E além de realizar as palestras motivacionais, está emprestando a minha imagem para alguns projetos sociais, né? E um grande parceiro nosso justamente está com a gente, que é parceiro de vocês também, né? Do André, da Lu, que é o nosso querido Valmir Souza, diretor-presidente do Biomob, que cedeu a Ana Paula aí, com o que está, né, interpretando Libras. Então, meu muito obrigado. E indo para uma mensagem final, que eu já sei que o tempo estourou, é que as pessoas possam ver o Clodoaldo e falar: caramba, o Clodoaldo nasceu com uma paralisia cerebral, falta de oxigenação durante o parto, nasceu em Natal, no Rio Grande do Norte, passou preconceito, passou discriminação na infância e adolescência, mas conseguiu, com muito bom humor e alegria, passar essas dificuldades, começou a nadar como fisioterapia, anos depois ganhou o Brasil e o mundo, conquistando muitas medalhas. Então, se esse cara, com todas essas dificuldades, conseguiu vencer na vida, eu também posso fazer o mesmo, seja no esporte, seja na piscina, seja no taekwondo, seja no atletismo, ou seja na vida, sendo cidadão, tendo respeito, tendo dignidade, mas é claro que a gente precisa de acessibilidade, galera. É isso, Clodoaldo. Aí, Clodoaldo. André, deixa eu fazer uma pergunta aqui, o Clodoaldo, rapidinho. Faz. Você falou que o nome da sua mãe é Maria das Neves. Isso aí, somos parentes, não, né? Temos parentes. Olha, sua mãe, Maria das Neves. A minha mãe, Maria de Lourdes Neves. Não, Maria Ruth Neves. O nome da minha tia... Não sabia o nome da mãe. Maria, eu não estou sabendo o nome da mãe. Não, quem falou, ele falou. E, então, nós temos um pequeno parentesco. Eu, você teve paralisia cerebral e eu também tive paralisia cerebral, sendo que o grau da paralisia foi diferente em mim e você. Olha só que coincidência. E olha, somos grandes campeões do esporte e na vida, né? E você, André, vou te dar a palavra, André, né? Falando do PSB, que eu agradeci o Valmir, a Biomob, a Ana, a Paula, que está com a gente, mas eu quero parabenizar você, né? O Pedro, o André, a Lu, que estão à frente do PSB Inclusão, para poder dar o empoderamento para as pessoas com deficiência, não só de São Paulo, não só do Rio, mas de todo o Brasil, a poderem estar vendo a questão da política para que possamos ter mais conhecimento sobre os nossos direitos, sobre os nossos deveres, para que a gente possa estar de uma forma ética, de uma forma responsável, mostrando para os políticos, mostrando para os governantes que nós temos uma deficiência, que nós temos uma limitação, mas que nós somos capazes para fazer qualquer coisa. E também para poder seguir essa área política, né? E o PSB Inclusão faz isso também nessa questão da capacitação, do treinamento, da orientação para essas pessoas com deficiência, e que esse exemplo de vocês possa servir para que outros partidos também possam fazer o mesmo. Porque só quem tem a ganhar somos nós, pessoas com deficiência. André?
É isso aí, Clodoaldo. E nós acabamos de descobrir que o PSB Inclusão tem uma outra vocação também, que é aproximar parente. Acabamos de fazer um parentesco aí, ó. Acabamos de promover o encontro familiar. Então, é o PSB promovendo a participação das pessoas com deficiência na política e reaproximando as famílias que estavam separadas ou que nem se conheciam. Ô, meninos, vamos criar essa árvore genealógica, hein? Vamos. Ô, Chico, me põe aí na tela também, Chico. Estamos caminhando para o final, a Ana também precisa se despedir, a gente já está estourando nosso tempo, enquanto o aluno entra na telinha, Pedro, vamos otimizando, faz as suas considerações finais. Então, eu só queria agradecer mesmo essa oportunidade, esse espaço do PSB Inclusão, de proporcionar isso, de levantar o segmento da pessoa com deficiência e poder fazer parte do segmento junto com vocês, e agradecer pelo acolhimento que o PSB fez comigo, né, de me acolher, me aceitar como um representante aqui do Estado do Rio de Janeiro. E o mensagem que eu gostaria aqui deixar para as pessoas que estão assistindo é para sempre acreditar nos seus sonhos, sempre acredite no seu potencial. Ninguém, nada e ninguém pode te parar, a não ser você mesmo. Você pode tudo. Sempre acredita em você, sempre vencendo os seus limites. Primeira coisa que você tem que fazer é vencer o seu medo, que o resto fica mais fácil. É isso aí, pessoal. Nós chegamos ao fim. Poderíamos ficar mais umas 30 horas aqui. O Clodoaldo tem muita coisa para falar, tem muita história legal também, muito divertida. Ele é um tubarão, mas parece uma baleia de vez em quando, de tão divertido que é. O Pedro também tem muita coisa boa. Nós vamos marcar um outro encontro para que a gente continue conhecendo um pouco mais e tirando do Clodoaldo toda essa energia positiva e do Pedro também. Então, por hoje é só. André, rapidinho. Oi. Rapidinho. Fala, Pedro. Eu tenho um sonho ainda a concretizar. E dentro desse meu sonho, eu gostaria de te perguntar se você tem esse sonho também. Eu comecei a rascunhar o meu livro, contando a minha trajetória. O nome do meu livro, o título do meu livro é Do Alto do Morro ao Topo do Pódio. Pedro Neves, mais do que uma história de superação. Você tem esse sonho, esse objetivo de criar, de escrever um livro contando a sua trajetória? Estamos acabando com o tempo aqui, né? Mas tudo bem, vamos lá, você rapidão. Pedrão, eu tenho, né, no meu planejamento a gente fazer um livro contando as histórias do Clodoaldo dentro da piscina e um segundo é falando da vida do Clodoaldo fora dela. E também a gente tem um planejamento de fazer um curto e longa-metragem para colocar aí a história do Tubarão Paralímpico para o Brasil e o mundo. Maravilha! Que delícia terminar sabendo que logo, logo vai vir um filme por aí, hein, Clodoaldo? Ô, Chico, coloca as meninas aqui na tela com a gente também, para a gente fazer esse fechamento aí lindo, com todo mundo aqui junto. Quero agradecer... Isso aí, bota as meninas, porque até agora a única... Agora, quero agradecer aí a gentileza do Instituto Biomob, através do Valmir, né? A gentileza da Ana de ficar aqui com a gente aí, essa mais de uma hora aí, bater esse super papo com esses dois lindos, Clodoaldo e Pedro Neves. Meninas, obrigada, Edila Mar, obrigada, Ariane, obrigada, André, aí, pela força, somou muito, foi uma excelente live. Amanhã a gente tem outra live aqui na página do PSB Inclusão, uma live só com mulheres, falando sobre a invisibilidade, sobre a participação, representatividade da mulher com deficiência. Então, amanhã, às 19h, a gente tem um encontro marcado aqui. Curtam a nossa live, compartilhe, vamos participar. Meninos, obrigada pela presença de vocês. A história de vocês, com certeza, é uma inspiração e até a próxima. Obrigada, Ana. Até a próxima. Obrigada, até a próxima, Lu. Obrigada a todos. Então, André, pela participação. Valeu,
Valeu, galera. Beijão. Valeu. Gente, boa noite. Boa noite. Obrigada pela...